Os quase 22 quilômetros do BRT são divididos em dois trechos. O primeiro vai do terminal do Cruzeiro até a entrada do terminal Isidória. Nele, falta fazer uma trincheira na rua Tapajós com a Avenida Rio Verde, similar à que foi feita na rua 90. Além das estações de embarque, cerca de 4 quilômetros de pavimentação e acabamentos de obra. O serviço está parado por conta de cabos óticos que precisam ser removidos. E naquela Avenida Rio Verde tem um lançamento grande de fibra ótica e outros cabos de comunicação, né? Nós vamos ter que tirar dali para poder fazer a obra. O outro trecho começa no terminal Isidória e vai até o terminal Recanto do Bosque. Ele está 80% concluído, segundo os engenheiros. O viaduto da Avenida Perimetral Norte, que faz a ligação da Avenida Goiás com a região noroeste, já está com a parte de fundação completa. As obras de pavimentação também seguem. Dos quatro terminais de embarque, o do Recanto do Bosque já está funcionando parcialmente. As obras do BRT lá dentro estão sendo finalizadas. Já os outros terminais, como o Perimetral, o Rodoviário, ali perto da Praça do Trabalhador, e também o Isidória, estão em execução. Desses três últimos, o Isidória é o que deve começar a operar primeiro, com previsão para o mês de agosto. Das 31 estações de embarque, 10 precisam ser construídas. A obra que o secretário de Infraestrutura considera mais delicada atualmente é a da região da Praça Cívica. Ali estão os prédios históricos, né, de Goiânia, e em função disso nós tivemos um trabalho muito afinado com o IFAM e até a forma de executar o trabalho, nós estamos tomando muito cuidado para evitar qualquer dano ao patrimônio público. O trecho interditado da Praça Cívica à Rua 3 deve ser concluído no final de junho. O corredor do terminal Isidória ao Recanto do Bosque fica pronto este ano, segundo a Secretaria de Infraestrutura. Já o do terminal do Cruzeiro até o Isidória tem previsão para ser finalizado só no início de 2022.